Hello, amores! Rumo à vacina do papai. Eu tô indo junto com ele, que é pra ele não chorar, que ele tem medo de agulha, né, gente? Tá, a primeira vacina. Fé em Deus, esse mês ainda é segundo, hein? Hashtag coisa boa, hein? Papai protegido. Quando a gente chegar lá, eu volto com o vídeo com vocês. Não se preocupe, que ele não vai chorar, eu vou estar lá do lado dele. Eu sei que ele tem medo, mas é assim mesmo. Já já nós volta. Gente, nós chegamos e vamos ver como tá a fila. O papai tá ali, não tá chorando, tá tranquilo, tá favorável. Vamos que vamos. Então, gente, papai ficou ali, já demos a identificação do papai. Vamos pegar o alimento agora porque vai ter coleta e nós temos que ajudar uns aos outros, tá bom? Hashtag amor ao próximo. Agora é a hora da espera. E o posto de saúde misturou vacina infantil com as vacinas dos idosos. Eu acredito que deveria ter duas salas, né? Meu pai tá ali, ó, na frente desse rapaz de camisa azul. Então, quando a gente for entrar, eu trago o vídeo para vocês, a gente entrando para ele tomar a vacina. Como eu acredito que vai demorar um pouquinho, agora é só esperar. Hashtag vacina do papai. Gente, esse posto de saúde aqui do Santa Teresa é uma bênção. Precisei brigar, precisei reclamar, porque misturando criança com idoso para vacina, que legal. Mas depois da gente fazer a reclamação, papai tá ali, os outros estão ali, começou a chamar as pessoas. Falta de respeito total. É ali a placa do posto de saúde, ali, ó. Para as pessoas aprender a respeitar o ser humano e a vida das crianças e dos idosos de quem está perto. Gente, demora um pouquinho, mas a hora tão chegada tá aí. Tá aqui lá, papai não chorar. É coisa boa. Vem pra lá, pra tirar foto, mano. Aí, dá esse braço. Chora não, tá, pai? Obrigada. Gente, enfim, papai vacinado. Precisamos brigar um pouquinho porque foram muito irresponsáveis, não cuidaram das pessoas. Até criança estava sendo vacinada lá, recém-nascido. A sala que eles disseram que abriu para amenizar estava fechada. Entrei lá dentro, só um pouquinho explosiva, mas no final começaram a vacinar as pessoas. Nunca deixe de buscar os seus direitos. E papai vacinado, hashtag julho, dia 6, nós vamos para a segunda dose. Beijo.